E Pablo Marçal também falou à imprensa depois do resultado. O candidato PRTB exaltou a campanha e o resultado que ele obteve nas urnas. Foi um resultado extraordinário. Entramos aí no dia 25/5 nessa disputa. Já estavam todos fechados desde outubro do ano passado, né? Todas as campanhas. E quando a gente entrou com 5% das intenções de voto. E hoje a gente completou com um resultado espetacular de 28,14%. Com 99% das urnas apuradas, a gente termina a eleição com praticamente um terço do eleitorado, do maior colégio eleitoral do Brasil.